Usar esse carro. Na verdade, deixa eu ver quanto de grana que a gente tá. Que eu tô querendo comprar um carro novo, né? Eu falei que eu queria comprar a Lancer Evolution. Se tiver grana, nós compra ela. 57 mil. Deixa eu ver se a Lancer é muito cara. 34, velho. E ela é mais forte que o S5. Eu vou comprar então. Nosso novo carro vai ser a Lancer Evolution X. É um Tanner. A galera tava querendo que eu comprasse um Tanner mesmo. E eu falei, vamos comprar uma Lancer Evolution Next. Então, 23 mil. Ainda bem que ela é barata. Ela é barata e anda bem. Mano, se vocês quiserem comprar o Gol Quadrado, não dá. Já estamos muito longe já. Vocês querem escolher uma cor pro carro aí, velho? Vocês querem escolher? Eu vou mexer aqui na performance. Só que eu não vou subir classe, tá? Tá vendo ali que é classe B ali onde tá B Class. Embaixo de Performance Shop é a classe dele. Tô ligado que consegue mexer. Até um certo ponto ele não sobe classe. Não, vou fazer o seguinte, eu não vou botar peça ainda. Porque não vai ter dinheiro. Vou mexer só na parte exterior. Ou seja, dá pra. Nossa, zona da massa. Deixar roxo esse carro, beleza. Eu quero ver se eu consigo achar o roxo aqui. Ou que já tem bastante peça liberada já, velho. Acaba deixando a última mesmo. Caralho, que top esse aqui, mano. Fudizão. Fudizão eu vou deixar de fibra. Peguei esse aqui, é mais legal. Intercooler dá pra remover, mas não remover senão fica palha, né? Acho que o roxão vai ficar da hora nesse carro aqui, mano. Agora eu tô pensando em nem mudar. Ó, o BBS, né? Caralho, que merda, velho. Acaba deixando esse aqui, talvez. Spoilers! Putz, esse aqui é da hora, mas ele não fecha. Meu Deus do céu, coisa feia. Ah, mano, vá merda. O jogo tá de sacanagem. Eu vou deixar o aerofólio padrão mesmo. Pô, só tem aerofólio ruim. Esse aqui é legal, cara, mas ele não preenche toda a traseira do carro. Vou deixar o padrão mesmo. Nossa, que é da hora. Tunar o carro, né, velho? Nossa. Dois canos gigantes. Da placa. Esse carro aqui é um carro da capa do game, se eu não me engano. Ah, neon eu não vou colocar não, velho. Neon fica feio. Porque como tem com ele de dia, né? Esse aro, cara. Quanto vai dar de grana? 5 mil só dá pra comprar um aro. BBS. É, BBS. É, vai ser difícil acertar o roxo. Meu amigo acabou com o carro com esse para-choque. Ah, meu Deus, velho. Ah, vocês são muito enjoados, cara. Nunca tá bom nada, velho. Por isso que eu não tava mais trazendo jogo de tunar carro. Esse cara é um pouco dramático. Jogo é clube da meia-noite. Corre o meu dia, né? Engraçadão mesmo, né, velho? Bem voltado, nobre. Eu deixaria o carro padrão, então. Só porque o Lorde tá falando, vou colocar esse aro aqui também, velho. Esse cara é um pouco revoltado. Esse aqui, esse aro. Esse aro aqui tem potencial. Pior que é obrigado a deixar assim, velho. Com aro pequeno mesmo. E tem o aro preto mesmo, velho. Tem o aro preto mesmo. É o para-choque, velho. Aqui, ó. Para-choque da frente. Pra esse para-choque aqui, ele só fica mais alongado. Esse daqui, sei, cara. Esse aqui fica feio. É que tem gente que não curte a grade, né, cara? Tem gente que não curte a grade. Vocês querem que eu deixe então? Vocês querem que eu deixe? Porra, vocês me fizeram gastar à toa, velho. Vocês preferem original, então? Vocês preferem então a frente original? Tá bom, então vou deixar a frente original, então. Meu Deus do céu, os caras são muito enjoados, velho. O bichinho vai ser mais ou menos assim, né? Mas. Ô, cara, ficou da hora, hein, velho? Mais ou menos assim. Ô, velho, ficou bonito essa cor, hein, mano? Eu vou deixar ele assim, ó. Assim mesmo, ó. Pode ser que eu deixe um pouquinho mais claro mesmo. Assim, ó. Dois tons, cara. Tem que ser dois tons. O aro, na verdade, eu tô obrigado a deixar ele desse tamanho por causa do perfil do pneu, cara. Senão fica muito ruim de controlar o carro. Apesar que eu não botei nenhuma performance nele, né? Deixa eu ver um vinil aqui, então. Um vinil já pronto. Na verdade, tem que aplicar, né? É verdade. Tem vinil pronto aqui, mas. É bem estranho, cara, eu acho. O pior é que ficou feio, cara. Cuidado desse, tá mais legal. Tá, o aro é bruxed. Esse bruxed na garagem fica mais escurão, velho. Isso que é o foda. Vou deixar pintado mesmo, pintado na garagem é mais legal. Não sei se parar na garagem o bruxed fica legal, mas. Personalizar interior, né? Interior desse carro é legal. Não vou botar neon, não, cara. Tem muita peça liberada. Bem pouca coisa liberada. Queria dar Spark. Caralho, velho, que mané carro baiano, mano. Os caras são muito chatos mesmo, né, velho? Coloca vinil online. Não tem vinil online, cara. Não tem vinil online. Uma pena. Não é um Forza da vida, né, cara? Se fosse um Forzinha da vida aí, dá pra fazer um bem bolado, né?
Mano, é baiano o carro, velho. O Bruxed, não sei como é que fala aquela porra lá. É fosco, né? Aquela cor é fosca. O Pint já é... é mais bonitinho. E tem o Chrome, né? O Chrome no preto também fica mó fosco. Zoado. Eu não testei fora da garagem, né? Mas... perfeição, cara. É, o cinza é bonito, né? Vamos fazer o seguinte, então. A ideia... pera aí, deixa eu fazer o seguinte, então. Já que... vou falar uma coisa boa da questão do aro. É cinza. Porque esse vinil que tá nele é cinza, né? Então... é meio que vai combinar com a questão do vinil. Fica legal? Ah, acho que agora ficou melhor. Pera aí, pega o estilo do... a questão ali, fica legal. Pera aí, tem um esquema que dá pra fazer aqui no pneu. Fica legal. Deixaria preto? Não, preto sim. Só que como o vinil tá cinza, que estranho. Esse é o problema. Por isso, sabe? Ah, vou deixar assim, né? Preto fica legal, né? Preto também fica legal. Ah, ficou desproporcional a frente, põe o 4 mesmo, ficou louco daquele jeito. O carro ficou desproporcional. Ué, velho, então eu vou deixar ele com a body padrão então, velho. Pô, tem gente que curtiu, tem gente que não curtiu. Também tá achando essa frente meio alta. Pô, tô na carro é foda, hein, velho. Vamos botar a frente 4 então, ó, a frente 3, sei lá. Tem dinheiro mesmo, cara? Pior que essa frente 3 fica com esse bocão aí. 4, então. 4 já tá paga mesmo. Um ano pra chunar a Lancer, né, velho? Mano, tunar carro. Cara, tunar carro é um B.O., velho. Na moral. Cacete, cara. O que é isso? Ah, o evento da... ficou um pouquinho mais escuro. Na verdade, esse... é, que nem tu falou, essa escovada, né? Eu já passei. Vou fazer o próximo evento ali. Ficou top a lanceira assim, agora ficou top, né? Então vambora. Vamos lá. Widgerzão da massa. Vamos ver se a lanceira anda bem. Meteu o evento mais caro aqui. Vamos se foder, mas dá nada não. E aquele evento de novo, mas é, né, daquele jeito. É o evento Hardest. Nossa, mano. Sacanagem. Porra, GT40, velho. Caralho, que sacanagem. Opa, você tá bem, cara? Hey, pode ir já. Guess who's back. Ô, Cyber, valeu pela... ai, caralho, eu morri aqui, velho. Eita, nós o resub do Cyber fez eu bater o carro. Valeu, Cyber, obrigado pelo resub aí, cara. Tamo junto, tem 4 meses com nós aí. Brabo. Reforçando a ajuda, boa, cara. Valeu demais, hein. Tamo junto. E eu acho que eu vou perder uma corrida agora. Se eu perder, eu não consigo correr outra. Meu Deus. Entrei em choque com o resub, cara. Acho que eu me fudi. Aê, ó, boa. Mandar o braçãozinho, cara. Braçãozinho do resub aí. Nossa, velho, que merda, mano. Isso que eu vou ter que fazer depois, então. Não der agora, porque eu tô com 13 mil só, ó, tá com 2. Ih, aí já era. Mas é nóis.
Não, esse é o 3. Ah, não, esse é o Los Angeles. Midnight Club Los Angeles. O 2 é... Meu Deus. O 2 é traumático mesmo, velho. Mas esse é o Los Angeles. Esse é um pouco mais easy. Puta que pariu, velho. Esse nível aqui não pode bater o carro, mano. Merda. Vi na cara e na cor. Opa, ele rodou o carro lá. Nossa, velho, ele rodou o carro. Bem, ele travou legal lá, velho. Ai. Mas não vai dar bom. Se eu tivesse mais perto, eu passava aí. Acho que não dá pra fazer outra, não. Pô, cara, só tava com 13 mil, velho. E deu ruim, cara. Não, que mané Skyline. Os caras nem avisa quem chegou. É só olhar, pô. Que legal. Nem queria mesmo agora. Vou fazer depois. Então, já que não dá, vou fazer esse evento aqui, né, velho? O evento ganha do Challenger. Challenger Dubby. Fiquei pobre agora, velho. Então, tipo assim, uma live com 3 horas de duração, que nem é sub, vai ganhar 1.800 pontos. E assim por diante. Vamos lá. Cada uma hora. O quê? Troquei pro Azim? O que é Azim, cara? Esse Marx fica farmando e quer dar migué, né, velho? Ai. Aqui vai dar um BO, velho. Aqui tem R8. Tem R8, bicho. Esse evento vale mais. Puta, nem R8 veio. É que esse carro é um pouco mais forte pro S5, né? Na verdade, eu tinha ido de SUV. Porra, tem quantos nitro aí, cara? Tem 5, é? Caralho, todo mundo tem nitro, menos eu. Bando de burguês. Raiva minha é nunca ter usado esse R8 aí, velho. Eu queria usar o R8 um dia. Então, naquela época eu nem tava ligado que dava pra pegar no set da Rockstar, senão já pegaram. Ó. Tá por fora? Boa. E por fora tá de boa. Todo mundo foi por fora. Passaram o carro até estoquezão, né? Literalmente. Meu senhor, eu morri ali. Veio demais. Ô, Cyber, se tiver ainda aí, cara, quando é que tu volta com as lives aí, mano? Já dado uma sumida? Hoje tem. Eu te dou uma raid lá. Raid zona. Ih, tá vindo por fora, velho. Tô perco ainda, mano. Viu? Essa lança era estranha. Caralho. Vem. Vamos recuperar dinheiro pra enfrentar aquele cara depois, hein. Bora. Semana que vem, então. Porra, Cyber deixou o nobre no vácuo, velho. Sacanagem.
Sacanagemzinha, mano. Bora, bora continuar. Por isso que eu tô gravando essas... Ah, filha da mamãe. Por isso que eu tô gravando a série, cara. Porque se eu pegar direto da live, o bagulho vai ficar mó zoado. Essas quedinhas aí. Colou ponto. Eita, nós, os caras se fuderam. Nossa, aí deu bom demais. Rodei o cara e peguei o vácuo ainda. Pequenos problemas técnicos, cara. Tá meio complicado a vida de streamer da minha parte aqui. Internet brasileira, tu sabe como é, né? Às vezes trola. Pior que, velho, eu já tô me acostumando tanto com essas tretas aí, velho, que eu já tô meio que... Ah, velho, foda-se. No começo eu tava meio puto, agora eu tô... Ah. Se der, deu. O cara morre doido. Até 8h30. Até 8h30, Daniel. 8h30. Livezinhas até 8h30. Eu tento começar a live 5h30, mas... L, 5h30, 5h45, né? Entre esses dois horários aí. Entre esses dois horários aí tem... Começa a live ali. Dá praticamente... Quase 3 horas, né? Então tá show de bola. Nossa. Forçar tudo que pode, velho. Ganhando duas corridas aqui já tá bom. Os caras tão bem atrás agora, boa. Bem atrás mesmo? 13 FPS aí. Não tô com essa grana toda pra ficar banjando multa. Esse que é o problema, velho. Situação aqui tá meio complicada. Não é tão fácil quanto parece. Não tá mais. Estava antes, agora não tá mais. O meu medo, cara, é... Tá, tu vai lá, aí... Essa internet que tu me falou ali, eu não conheço ninguém que tem. Eu já ouvi falar dela, mas é por folheto e tal, tá ligado? Eu não conheço ninguém que tem. O meu medo é ela conseguir ser pior que essa que eu tô usando, cara. Porque não é porque é de fibra que... Cara, é foda. Umas empresas aí que... A assistência é pior ainda também. Isso é meu medo, sabe? Não é pra tá lagando não, velho, mas... Já tá normal aqui já. Se tiver lagando, é o player da Twitch que tá trolando, cara. Espero que eu não esteja mais, cara. Ó, vambora. É uma porra. Ah, velho, meu Deus, tem que passar NPC bem na hora. Esse checkpoint aqui é sacana também. Os
Sacana, velho. Libera o vácuo aí, pô. Vai, vai por fora, vai por fora. Ah, não, velho. Ah, dá, nada. Essa aqui não precisa ganhar. Você não pode ficar em última posição também, né? Hoje não. Não vai, o outro não, né? Ah, velho, trollou. Trollou, trollou. Trollou, trollou. Ah, velho, só tá dando... Puta que pariu, velho. Aí é bom demais. Perfeito. Joito na cola, né? Esse caminhão aí tava ligado. Morreu! Que? Caralho. Morreu, morreu. Agora perdeu o campeonato agora. Mas nessa parte aqui que é pior. Ah, véi, se o cara não tivesse morrido naquela colisão ali. Pode dar um nitro, se tivesse com dois aqui, hein? Os caras atorando bem de boa, né? Então não tem chance. Os caras estão deixando eu chegar. Tá, o R8 eu ganhei dele. Boa! Aí sim, carai! Caraca! Pois é, velho, é sempre assim, né? Quando o cara não precisa ganhar, dá tudo errado, né? Mulher é quando precisa ganhar, mas ainda bem que deu bom. Challenger. E a agro foi pra level 2. Boa. Não, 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 foi, foi. Tá bem, velho, terceiro. Caraca. Agora não vai ter mais. Deixa eu ver, 10 mil. Depois eu vou ter que fazer essa aposta. Vamos ganhar a Impala agora? Fazer esse evento de Impala? Não, agora não. Nossa, já tá lá na puta que pariu, mano. Parte pobre da cidade, digamos, tem cobertura. A outra parte não tem, cara. Mano, é. Eu não entendo esse bagulho, Lorde. Tá fora, nem 2 mega. Nem 10 mega tá tancando, cara. Depois eu vou testar a conexão aqui. Roda amarela? Não, ameaça. Se eu tivesse moral no Twitter. Se eu tivesse moral igual o Funk Black Cat, eu já tinha falado já, mano. Eu tinha falado com as... Os caras lá, né? Ai, ai. Da hora já. Ah, falou bem dessa empresa aí, mano. Porra. O bagulho é monstro. É, Lowrider eu vou ter que... Não, Lowrider eu não vou usar mais. Lowrider eu não preciso mais usar. Lowrider nessa parte do jogo não compensa usar. A gente já tá mais avançado. Agora é só Tanner, Muscle ou Luxury. Ou exótico, né? Lowrider... Ah, a moto, tem que pegar a moto depois. Vou ter que usar uma moto. Verdade. Monte o Lowrider. Tô sem dinheiro pra montar Lowrider, pô. Tô sem dinheiro. Deixa eu sobrar uma grana a mais que eu faço isso. Tô pobre no game, né? Vou começar a economizar dinheiro, digamos.
Apesar que juntar dinheiro é easy, né? Um carro pra vender e tudo mais. Vou parar de ser chato. É, por enquanto segura. Segura por enquanto que... Ô, oh, valeu Lucas, obrigado pelos 10 bits aí, cara. Night, my boa noite, friends. Bye bye. Buenas noches. 12 love underline BN Gameta 12 love. Isso aqui já é pra pegar uma impala, acredito eu, né? Claro que seja, cara. Muito tomare. Usa cheat engine. Ah, dá pra fazer também, né? Fazer um cheat engine. Agiotagem braba, né? Beleza. Graninha, boa. Parece o nome de música, isso aqui.